novo nome ouvirá sobre essa terra. E sabe esse nome seja seu. Esse alguém que o Senhor vai levantar, talvez seja o menor que está aqui. De repente ele seja o último a sentar à mesa, como fez Davi. E este novo vencedor que Bacuxi tem no como coração cheio de amor, capaz de perdoar quem lhe feriu e de amar alguém que tanto desprezou. Ele é exatamente igual a você. O seu perfil é de alguém que já sofreu. Ele está anunciando um novo nome. Tem grandes chances de te nomear.